Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou ensinar para vocês a fazer porta-guardanapos com rolinhos de papel alumínio. Eu sou a Leda Artes Reciclagem. Já vai se inscrevendo aí no canal, deixando o seu like e ativando o sininho para você receber as notificações toda vez que eu postar um vídeo. É uma ideia muito simples que faz toda a diferença na sua ceia de Natal. Olha que perfeição, gente, ficou muito lindo, perfeito mesmo. É muito prático, muito fácil e vocês vão ver aqui direitinho o passo a passo. Peguei o rolinho, medi 6 centímetros, cortei todos nesse tamanho e eu cortei com o estilete. Ele é durinho, mas foi bem fácil de cortar. Por ser papel, facilita também, né? Gente, aproveite aí. Se inscreva no canal e também compartilhe aí esse vídeo com seus amigos. Tem gente que pode estar precisando para fazer para o Natal, para a ceia. Como é uma ideia muito fácil, muito prática e baratinha, eu garanto assim que tem muita gente querendo, né, fazer. E muito econômica, não gasta quase nada, viu? Peguei a tinta PVA, você pode pintar com a tinta que você quiser. E eu peguei a tinta PVA e tô pintando, pintei por dentro, pintei por fora. E eu só dei um ademão mesmo da tinta, cobriu bem. Essa tinta seca muito rápido. Então, em um dia dá pra você fazer vários porta-guardanapos. Ela seca muito fácil, dá pra fazer até no dia do Natal mesmo. Pronto, eu pintei todas. E agora com EVA, eu vou fazer o cinto e vou fazer a parte, né, das bordas com o prata, a cor prata. Esse é bonito porque tem um brilho e ficou bem perfeito. E com o dourado, eu cortei mais ou menos 1,5 por 2 centímetros. E dei um corte assim de um lado do outro para encaixar o cinto dentro. É muito fácil, não tem segredo, não tem complicação nenhuma. E fica perfeito. Eu fiz questão de deixar bem devagar para vocês verem como é que está fazendo. Eu coloco por dentro o cinto. Eu cortei mais ou menos menos de 1 centímetro, meio centímetro, né? E também do prata também. Agora eu vou colar todos com a cola quente. Se você quiser colar com a cola EVA, você cola, então a cola branca. A cola quente é porque é muito mais rápido, né? Ela seca rápido e para quem quer fazer de última hora, a cola quente é ótima e ela segura bem. Esse prata também ficou perfeito, ficou muito lindo aí. Deu um detalhe muito grande. Eu corto a emenda aí. Eu colei sempre a emenda, né? Na emenda, pra deixar atrás. Procuro o lugar da emenda do outro. A do cinto também eu fiz a mesma coisa. Pra ficar um acabamento bem legal, né? Bem feitinho mesmo. Deixei a emenda pra ficar embaixo, né? É mais uma ideia bem legal aí com rolinhos. E os rolinhos estão em alta, né? Tem muitos trabalhos de artesanato com rolinhos. Eu mesmo aqui no meu canal tenho vários. Gosto muito de guardar esses rolinhos. Tô colando o cinto com a cola quente também. Já encaixei dentro da fivela. Você pode fazer também uma lata para colocar porta-talheres, fica legal também, ou então com garrafa PET. Trabalho finalizado, como vocês viram, foi muito prático, muito rápido e fica muito fofo. Olha que lindo, gente.
Perfeito, né? Aproveita, se inscreva no canal, deixa seu like e ative o sininho aí para você não perder as notificações. Fica uma ceia muito bonita, muito rica, né? E eu tenho muitas coisas de Natal aqui. É só você conferir meus vídeos e assistir as ideias. E aprender comigo, né? Fica com Deus, gente. Feliz Natal. Beijos. Obrigada por assistir.